40? É, 55. Oi? E o G? Olha. Cova. 23. 23? Aqui, Sim. ó. Também. Nossa, tô na tosse. Esse tamanho. Minha. Será? Só em uma que vai ser retirada, tá? R$70. Falar a cidade. Não tô falando. No WhatsApp? No Instagram. Amarração atrás. Ombro a ombro. No frente. Não? Não. Eu vou mostrar avulso as peças, tá? Mas é por isso, mas ela tá respondendo. Você tá com frio? Vou mostrar um pouquinho. Essa aqui é uma G, 36. Esse aqui. Deixa eu colocar. Não veste G, não. Somente no tamanho. No couro fake. PM? Ó. Qual que tá essa? 20. Ó, veste até um 38. Nossa. Gente, desculpa pela essa tosse, mas tá osso. Mesma coisa. Pra não pegar friagem. Ó, esse daqui. Esse aqui tá com 50. Senhora! Alguém me deu um xarope. Não tem vestido longo. Menina, não tirou print. R$28, tá? Ô, gente, espera um pouquinho, adianta ligar. Nossa. Ó, muda o meu nome se eu não comprar um xarope hoje. Eu só queria ter ideia, minha. Se sobrar alguma coisa, me serve. Só pra vocês terem uma noção. Não é não. 40 e 44. Eu mostrei. Ela é... Deixa eu sair. Dá? R$10. Vendo?